Oh, o Seixas já cá está. Olha, dá para juntar, portanto. Seixas, vai ao coice se quiseres ao Discord para. Já cá estou. Oh, estás bem? Está tudo. Então vá, Tiago, queres vir? Bora. Não aparece mais ninguém. Oh, Seixas, estás todo louco. Eu nem vi como é que estou. Está aqui, parece o. Parece o John Goodman. Bom, tu, o que é que tens para falar? Okay, let's do this. Pois eu isto. Epá, isto tem que haver cartas de default. Eu não estou para estar aqui a escolher. Campaign decks. Create a deck. Ok. Mas eu só tenho muito poucas cartas. É isso? Epá, eu vou levar todas. Usa o starter. Uso o starter? Ah, tem aqui que é pré-definido. Save? Não. Então. Ah, está aqui o starter. Pronto. Só 5. Mas ele não mete. Terceiro. É? Mas posso escolher mais? Faz aqui quick play Ah, e não dá siga. para meter repetidas. É. Bom, vou criar uma run. Eu não tenho armas nem nada. Não é preciso, já te dão. Isso é só para experimentares. Ah, quietos, é. Seixas, vem cá e diz-me isso na vida real. Vê se vens assim todo armado. E a Motodate é mais um Left 4 Dead. É da mesma empresa e tudo, Estou pá. só a É defender-me. a sequela, digamos assim, espiritual, porque eles não têm os direitos. Starter Deck. Está aqui. Como é que se aponta? Alguém sabe? Be careful. You're on your own. É, não sei, não sei. Ok. Atenção, que até isto tem aqui uns attachments na arma. Que tem raridade também, vês? Verde e roxo. Não sei se já repararam nisso. Na minha arma dá para ver isso, pelo menos. Estão a ver os attachments? Ninguém tem o attachment roxo. Não. Isso é fixe. Bom. Onde é que andam os gajos? Find Spencer. Estão aqui. Olá, já? Já? Olha isso! Viste um boomer é muito boa. Tá giro. Keep a tight formation. I'll take this. Cara, tenho uma sniper. Isso para abrir é taking this. Mine now. Tá tudo, bora. Já tenho o containment. Tens? O tom. Ocupa-te o slot. Yeah. Ocupa-te o slot do medikit e isso, não é? Igual. Vejo. Sim. Estava-se mesmo a ver. É o compromisso, é a roleta. Ok. Aí, bem, a minha arma faz tr tr tr. E a pistola, olha aí. Estão a ver o attachment que eu vos disse? Olha ali. Oh, rapaz, espera aí. Posso, este gajo. Ok. Could come in handy. Alguém quer uma botija? Não, não, eu tenho o gás canalizado. Como é que é o melee disto? Viras, mudas para a arma. Pegas no 1 ou no 2. Para melee? Sim, no 2. É no V, no V. Ok. Ah, ok. Ui, está aqui um bicho. Explodeu.
E é com caraças, estou todo mal cheiroso. Cuidado. Obrigado. Reloading. Bora, bora. Em cima está um motor, o que é isto? Consigo subir. Cuidado com os pássaros. Olha os pássaros, olha aí os pássaros. Stick together. Going in. A little illumination goes along the way. Cuidado. Well, what do you know? Need that. Oi. Cuidado, vem a besta. Olhem aqui, olhem aqui. Tenho que curar mal. Olha aqui, olha aqui. O que é que há aí? Thanks. Fixe. Oi, oi. Cuidado com os pássaros. Cuidado com os pássaros aí. Ok, ready. Ainda estou aqui a perceber. É divertido com amigos, não é? Venho aqui comprar cenas. Então. Estão a ver aí os attachments das armas com raridades? Uhum. Eu, por exemplo, tenho o como é que se chama o cabo, né? O, como é que se chama a ponta de madeira da arma? Eu tenho a roxa, a minha. Portanto, tudo o que eu trocasse agora. Esta aqui azul, 200. Ok, tenho 1000. Tenho azul. Então, perdi. É munições, mano. Boa! Vendo as Fadel, defendeu o Seixas. Já é a terceira vez que eu salto. É isso, temos que ter uns para os outros. Não acho que ele me desse, não. Opa, não acho barulho. Ok. Stick together, guys. Malta, somos 4, estavam aqui 5, um é um zumbi. Eu sei que vocês estão todos cagados e fazem confusão, mas. Cuidado. Está aqui, não é? Stick together. Quarta vez que te salvo, que é 6. O quê? Tenho um contador de vezes que consigo salvar. Vais cobrar depois, é? Claro, se não esquece de guarda-costas. Bora, bora, bora. O quanto é chegarmos vivos? Opa, opa, opa. Horda. Munições.
Ah, tá morto. Por isso é que eu ao início escolhi a carta de munições extra. É que eu tenho jogado. Ok. Siga. Onde é que está a munição? Oh oh! Estava aqui um especial. Lá atrás. Explodiu. A morte grande. Ajuda aqui. Espera aí. Cuidado, tens uma atrás de ti. Desgrande aí. Shit. Fuck. Está tudo morto? Olha, Cunha, és o único. Só tenho mesmo uma shotgun. Que giro. Oi! Caraças, cuidado com as paredes, malta. As paredes têm minas. I'll take this. O Cunha tem uma machete? Como é que eu ganho uma machete? Então estou a gastar tiros. Deixa ter skills. Tem friendly fire? Não. Ok. 8 níveis, ainda não. Já estamos aqui há 2 horas. Não tenho a certeza. Eu acho que sim. Mas o que é que vais fazer com o PVP? 2 para 2? Não, acho que é 4 para 4 da merda. Cuidado com os corvos. Yeah, cuidado com os corvos. Cuidado com os corvos. Pronto, isto é tu, né? É só para ver o que é que acontece. Temos de testar a cena, não é? Ok, já estou arrependido. O que é que será que acontece? Olha atrás de nós, atrás de nós, atrás de nós. Raio dos Corvos é o inimigo mais perigoso do jogo. Já passou. Mas Oliveira, essas são as mesmas questões que colocarias a um Left 4 Dead 2, não é? Se tu dizes que o ciclo de jogabilidade do Left 4 Dead 2 é interessante para ti, não sei se este não será igual, em termos de interesse. Eles já souberam pôr muito conteúdo no Left 4 Dead 2, não é? Ainda hoje em dia, há pouco tempo levou o novo conteúdo. Eu não estou a falar do conteúdo em si, estou a falar do loop, do interesse, de repetir as cenas, qual é o interesse nisso. Endgame. O endgame, né? Não tiveste interesse, Oliveira? Então se calhar... Se calhar, pronto. Este título não há de ser assim muito diferente. Pá, não sabemos é quantos actos é que vai ter. Os actos até são muito grandes. Este tem 8 níveis, este primeiro acto. Se tiver 3 ou 4, deve dar, sei lá, 6, 7 horas de jogo. Deixa abrir o meu. Bora bazar. Bora. Time to run. Oh, olha, corram. Onyx, but time to run. Bora. Aí é porque faz as chamadas todas. Não tenho hipótese. Já foi.
putz, bora. Oh oh! Tá mal. Pinaste, Sandman. Fica aí a pinar, que a gente já vai. A barreira entalou a malta não toda. Não entalou, era time to run, eu corri. No beta a gente foi para o servidor que era o IF. Estávamos pelo menos a titular lá, tipo numa guilda já. É pá, mas estar a investir tempo numa beta e a fazer guilds e caraças, isso é mesmo pessoal. O pessoal tem tipo tempo. A nível 10. Bora buscá-los. 50. Está aqui um gordo à minha beira. Peraí, eu vou buscá-los. Eu também estou aí. Left no man behind. Já tá, bora. Vá. Queres uma bilha? Bomba, já tá. Boa, miúdo. Boa, miúdo, mas já perdi bastante energia. Que a gente precisava. Vocês não precisam, não me. Não protegem um gajo, olha, meu. Vai buscar a bilha para arrebentares com eles. Não, agora arrebenta tu com a bilha, Phoenix. Então toma. Pronto, tá aqui, vá. Protejam-me, se faz favor. Protejam-me. Estou aqui contigo. Está bugada esta porcaria, meu. O quê? Ok, e agora? Um de 5. Ah, é 5 agora. Precisamos de mais, tragam todas para aqui. Ok, preciso mais um. Protejam-me aqui na miriga. A mim protejam-me também. Eu estou a meter o supositório. Vem um grande, lá ao fundo. Acabou. Vem lá. Bora, está fechado. Entra no carro. Entra no carro, estou preso. Estou no chão, digo. Obrigado. Vamos embora sem parreira. Ah, tá, está-se bem. Tchau aí. Obrigadão. Vamos embora sem parreira. Ficava no chão. Olha aí, parreira. Fuck off. Olha, afinal, tipo, na próxima run aparece o boneco do parreira como zombie. O boss é o final. Boss. Sem uma perna, ficou lá no chão. Ok, senhor Killed. Fica à espera. Acabamos o capítulo todo. Run completed. O que é que acontece? Regressamos à base, provavelmente. Agora isto é o que me interessa. Saber o que é que a gente ganha em termos persistentes. Acabámos o lax. Ia ter tipo um boss final. Uma cena de uma arenazinha. Uma palmadinha nas costas. Só para meter. Ah, isto é beta. Ele é forte. Não me queres mudar. Olha, dá para coisa. Open versus. Olha, dá. Vamos fazer o versus, malta. Rapidamente. Bora. Entrem aí. Entrem. Anda cá. Um of 3? O mesmo? Não. Não é o mesmo. Não, isto é versus. É bicharada. Controlamos bicharada. Ok. Quem é que está na minha equipa? Ou é todos uns contra os outros? Passo por ti daí. Pronto, sempre experimentamos. Eu e o Mocas temos que os matar. Ou vocês também estão nos monstros? Ia, vamos-te arrebentar, Split, pela merda toda que tu fizeste, puto. Estás lixado, tu não tens noção o que é que foste meter. Ah, é outra equipa. Nós somos monstros todos. Somos os quatro também. Opa, mas porquê que isto não anda? Está a começar, 20 segundos, calma. Então, nós emparelhamos os quatro contra outros quatro humanos, é isso? É. Yeah. Ok. Oi. Não vejo nada. Ia, chaval. Mas vocês já estão no jogo? Carrega no shift e vê o que é que dá para fazer. Dá para saltar. Yeah. Não é, estou preso a fazer uma contagem.
Ai, é tão fixe. The fuck, eu morri. Morreste? É, não, nem cheguei a entrar no jogo. Pronto, olha, é castigo pelo que tu fizeste aos teus colegas de equipa. Não, mas... Na sério? Nem estás a ver jogar, por exemplo? Estou. Estás-nos a ver. Tu tens 4 braços, o Cunha. Eu também, portanto. Eles estão-se a preparar, nós só podemos depois atacar depois. Ok. Ah, só não percebo é porque que... Será porque eu não escolhi? Não te apareceu para escolheres o monstro que querias? Sim, eu escolhi. Estás aqui tu? Oh. Ah, já estou. Se calhar foi porque... Escolhi o mesmo que vocês e entrou em conflito e não reparei. Sou bracinhos. Já podemos ir? Deve ter limite de monstros do mesmo tipo, se calhar. Bora. Shit, já me mataram. Entrei na cabine e agarrei logo um. Eu não consigo atacar ninguém. Estás invisível. Ah, you must be hiding. Ok, tem que se esconder para fazer respawn. Tens que esconder-te. Está engraçado. Está engraçado. Isto é merda, está tudo a fechar, tipo Battle Royale. Estou a ver bem. Não sei, mas está logo. Olha, olha que... Está divertido, meu. Está divertido. Venga. Está, mortamos. Ganhamos. Lindo. Ganhamos, caralho. É, mano, está giro. Está giro. Deve ser um monstro. Pelo menos dos monstros. Acho que o outro não deve ter grande interesse. Ok, ganhamos a primeira ronda. Será que agora ficamos do lado dele? Ficamos do lado dos soldados? É monstro. É monstro, é fixe. É. Yeah. Espero que não troque. Aí, vamos trocar. Switch side. Soldier. Eu sou a MAM, sou a squad leader. Está feito. Toda a gente me chama MAM, ok? Mamacita. Eu escolhi o médico. Boa! É o Wheeler. Vamos embora. Aí é puto. Vamos levar na pá. Vamos levar na pá. Está aqui a mam. Mamacita. Ai meu Deus, estou tão nervoso. Yeah. Bora estar juntinhos dentro de uma casa, malta. E fechamos e trancamos as cenas todas. Daqui para dentro desta aqui casa. Caixas, bora cá para dentro. Bora cá para dentro. E agora cá para dentro. Bora acampar. Ah, vocês querem estar no. Vocês querem estar em abertura? É assim, cada um numa janela e a gente troca. Mas não vais poder, isto vai fechando. Está bem, mas estou a falar. Tá, quem é que escolheu o grupo líder, man? Quem é que é a MAM? Vocês não me obedecem. A tática é espetacular, caralho. Vamos morrer naquela estrada. Quem quer a bilha? Tu? Toma, a bilha. Até que és a bilha. Bem, pessoal, bora lá. O pessoal não me obedece, meu. Juntos. Muito fortes. Aí é com caralho. Aqui atrás do beliche. Olha, estou a vê-los. Ó. Oh. Quem é que já me matou, chaval? Quem é que me. Ah, ok, não me mataram, prenderam. Minuto 15, malta. Ah, fuck, estou preso. Estou no chão. Ai, é com caralho. Desculpem, fui eu. Minuto e 40, malta.
Aguentem-se. Mais 30 segundos. 30 segundos, malta. Mocas, Eu fui infectado com a merda que eu nem sei o que é isto. Aguenta-te, puto. Mais 16 segundos. Foda-se. Já foste. Puto, fomos infectados com a merda que eu nem sei o que é. Já acabou. Já passou o tempo. Aí, é puto, 17 segundos. Melhor é termos ficado dentro daquela casa. Dentro do celeiro. That could have gone better. Os monstros. Bom, então tava, já sei o que era, mano. Eu estava fora do círculo, chaval. Ah, tu não viste fundo. Isso? Não viste isso? Não vi, mano. Não vi. Epa, podíamos ter ganho, então. Pronto. Pois, ganhávamos na boa. Podes-te garantir. Ficou assim. Olha, ganhamos dinheirito.